Olá para você ligado no Portal Assisite, nós estamos ao vivo aqui da cidade de Palmital, onde acontece hoje o início do Natal Feliz 2023 com o acender das luzes de Natal. Neste momento no palco, o prefeito Luiz Gustavo falando sobre todo esse momento aqui na cidade, vamos acompanhar ao vivo. Com o que vai presenciar daqui a pouquinho, né? Bom, queria iniciar minha fala aqui sempre agradecendo, citando da importância da nossa vice-prefeita Anelisa. A gente aí chega ao final de 3 anos de mandato, caminhando juntos, mostrando para a população o resultado, fazendo uma política de resultado. Eu acho que é sempre importante exaltar essa parceria aí, que gera bons frutos para todos vocês. A gente fez um breve relato aí de algumas das ações que a gente fez no município e isso mostra sempre uma união. Destacar aqui a importância da Câmara Municipal. Nosso presidente Christian, vereador Almerinho, vereador Fabiano, vereador João Gil, vereador Miguel, que está aí também presente. Eu sempre falo da Câmara Municipal porque é importante para dar confiança para nós, o Poder Executivo, ter a tomada de atitude correta e gera políticas públicas de qualidade para vocês aí na ponta. Então, eu sempre digo sempre aos vereadores, mas acho que hoje eu vou fazer um pouco diferente. Os vereadores que estão aqui, a gente olhar para vocês aqui e ver esse rosto de expectativa, ver esse rosto de assertividade, ver esse rosto positivo aqui, é sinal de que a gente faz uma gestão que vai ao encontro deles. Então, essa união, Poder Executivo, Poder Legislativo, é sempre muito importante para todos vocês e é importante que olhem os vereadores, que caminhem com a administração, porque o resultado está aí, está nesse vídeo e está no dia a dia que vocês acabam visualizando aí. Agradecer também a parceria do Sindicato do Comércio, da pessoa do Ângelo, que aqui se faz presente. Agradecer muito a todos os parceiros que contribuíram para esse evento aqui. Foram mais de 140 empresas que participaram junto conosco. E eu sempre digo, quando junta público e privado, o resultado também é positivo. A gente não constrói uma cidade com 2 mãos, com 4 mãos, mas sim com várias mãos. E hoje aqui, essa parceria da iniciativa. Agora privada, a fala do prefeito Luiz Gustavo Mendes e logo a seguir o acender das luzes de Natal aqui na Praça da Igreja Matriz. O Portal Assisite te mostra tudo ao vivo. Depois também vai dar um giro pela praça para mostrar todos os detalhes. Lembrando que aqui hoje, no Natal Feliz, ainda tem show após o acender das luzes de Natal. Amanhã também tem show aqui na praça. Nós seguimos acompanhando ao vivo. Nesses últimos tempos. Então, fica aqui o meu agradecimento a todos vocês. A gente pensa lá em cima, mas vocês executam e o resultado vai estar aí daqui a pouco. No mais, gente, a minha fala é muito, muito breve. Eu poderia aqui, sempre ao final do ano, a gente faz os balanços, a gente sempre vê os pontos positivos, o que a gente pode melhorar para os anos subsequentes. Mas acho que esse vídeo retrata muito do que vem sendo a gestão, do que vem acontecendo em Palmital nesse sentimento de transformação. Esse algo a mais que a gente sempre tenta buscar para o nosso município. E hoje aqui, eu sempre tive um sonho de poder fazer com que Palmital tivesse o que grandes centros têm. Grandes centros como Londrina, como Assis, como Ourinhos, como Bauru, como São Paulo. O que vocês vão ver daqui a pouco aqui na praça, tem nesses grandes centros. E a gente fica muito contente de poder trazer para vocês hoje. Poder trazer como a gente fez uma edição histórica do Rock Caramujo, lá em julho desse ano aqui, que superou a marca de 10 mil pessoas. Poder voltar com a tradição do rodeio nesse ano de 2023 e trazer a maior artista do sertanejo hoje no ano de 2024 aqui para o nosso município, que tem certeza que também vai ser uma linda página a ser escrita. E hoje aqui, e agora, né, que a gente vai fazer esse anúncio, vocês vão ver o que há de melhor na questão do Natal. E eu posso encher a boca e dizer que hoje Palmital tem o melhor Natal da região e o Natal mais bonito da região. Não é só um Natal feliz, é um Natal mais encantado e um Natal com mais luzes da nossa região. Fiquem contentes, fiquem orgulhosos do momento que Palmital vive e, principalmente, fiquem orgulhosos de serem palmitalenses. Muito obrigado a todos. Ai, ai, ai. Vamos lá. Atenção, atenção, equipe. Vamos baixar a luz pra nós aí agora. Luiz Gustavo vai na contagem regressiva. O povo vai ficar apaixonado, eu tenho certeza. Pessoal, um conselho: liguem os celulares aí pra filmar, porque realmente é muito bonito. E agora, ao vivo aqui então, pra vocês, um momento tão esperado que é o acender das luzes de Natal. Vamos iniciar a contagem aqui.
e já agradecendo mais uma vez. Vamos acompanhar ao vivo aqui no Portal SC. Hoje aqui, encerrando no dia 23, são 15 dias de festa e a gente espera todos vocês aqui na praça. Vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Um Feliz Natal para todos vocês, está aberto a nossa terceira edição do Natal Feliz. Meu Deus, que coisa mais linda! Que orgulho de ser palmitanense! Parabéns, prefeito Luiz Gustavo! Parabéns, nossa vice Anelisa! Parabéns à nossa Câmara de Vereadores! E agora você acompanha ao vivo. Que coisa linda! Que bom gosto! Cristian, que coisa mais linda, rapaz, a gente ter o prazer de ter a nossa população. Olha o sorriso nos rostos das pessoas aí. Que coisa maravilhosa. Boa noite. Parabéns à Câmara também, tem muito a ver com tudo isso. Boa noite. Boa noite, Bertão. Boa noite, prefeito, nossa vice-prefeita, companheiros vereadores. Nós vamos mostrando, depois nós vamos descer lá embaixo para mostrar todos os detalhes. Muito especial, mas está lindíssima a decoração aqui na Praça de Palmital. Nós vamos mostrar tudo para vocês logo mais. Vamos tentar uma palavrinha do prefeito aqui. Cada ano que passa, melhor. Isso daqui é para a população, tanto do bom trabalho feito pelo executivo, como a parceria firme e forte da Câmara Legislativa. Obrigado a todos. Maravilha, tá aí o nosso Cristian. Chega pra cá, Fabiano, quero ouvir você também. Os nossos vereadores aqui, dá uma seguradinha pra nós, Fabiano. Que dizer de tudo isso? Olha que coisa mais linda, velho. Olha só, meu Deus, eu fico aqui até arrepiado. Boa noite. Boa noite, Betão. Boa noite a toda a população palmitalense que se encontra aqui na praça. Tá muito lindo, Betão. Isso é a realização de um sonho, né? Transformar Palmital em uma cidade melhor. O Luiz Gustavo tem feito isso muito bem. E nós, quanto Câmara Municipal, só temos que apoiar. Nós vamos conversar agora com o prefeito Luiz Gustavo, que está aqui do nosso lado. Prefeito, nós acompanhamos ao vivo aqui o acender das luzes. O pessoal que está em casa pôde ver e vai poder ver mais os detalhes. Uma noite muito especial que coroa aí todo um ano de trabalho, com uma praça totalmente estruturada e iluminada para a população e para a região também que quer vir participar. Boa noite a todos, boa noite a vocês do Assisite. Um prazer poder estar aqui com vocês. Queria agradecer pela cobertura mais uma vez. Acho que um dia especial aí, mais um na memória aí do morador de Palmital. A gente fica muito contente de poder proporcionar isso, né? A gente, quando entrou em 2021, a gente tinha um desejo muito grande de poder proporcionar um evento de Natal que fosse grandioso para a nossa população, né? Hoje aqui a gente chega à terceira edição do Natal Feliz, e com acertos e erros ao longo desses dois anos. Mas eu acho que essa terceira edição vai marcar aí de uma forma muito especial o coração de todo palmitalense e, com certeza, como eu disse anteriormente aqui no meu discurso, acho que vai encher de orgulho do morador de Palmital dizer que mora numa cidade de que tem, se não o melhor Natal, um dos melhores eventos de Natal ao longo de 2023. E prefeito, a gente vê aqui na praça não somente a iluminação, não é simplesmente um acender de luz de Natal, né? Tem eventos, tem praça de alimentação, vai ter show, né? Uma programação especial mesmo. Isso, só estamos iniciando aqui, né? A gente começa hoje com o encerramento previsto para o dia 23. Aqui na praça a gente segue uma dinâmica já, como já vem nos outros anos, né? A gente tem a praça de alimentação destinada única e exclusivamente aos comerciantes de produtos alimentícios do município de Palmital. Todas as atrações aqui são de Palmital, com algumas outras da nossa região. E a gente tem também todo o entorno aí, o comércio e tudo. E a gente já deixa aqui o convite para o morador de Palmital, logicamente, ficar no município, gastar aqui no município, mas também para o morador aí da nossa região, de Assis e toda a região, que a audiência de a gente sabe que a audiência da City é muito grande. Vim para Palmital poder participar desse grande evento conosco. Qual que é a programação dos shows para hoje e para amanhã também tem, né? Isso, a gente inicia hoje, agora vai ter uma apresentação de uma banda de São Paulo, que a gente ganhou junto à Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo, que chama Sou Diva. Depois, a partir das 11h30, mais ou menos, das 23h30, Pagode do Nova, lá da cidade de Assis. Amanhã, só antecipando aí, a gente tem às 20 horas o Projeto de Capoeira se apresentando, às 20h45 a cantora Adrely Vicente, e às 22h, Nardo e Clóvis aqui de Palmital também, mas tem muita coisa boa e muita surpresa que vai acabar acontecendo ao longo desses 15 dias. A gente
sempre pede, que acompanha as redes sociais da Prefeitura, Municipal, da Prefeitura de Palmital, no Instagram, acompanha a minha rede social do Luiz Gustavo, e Anelisa, para que a gente possa, a gente sempre nas manhãs vai soltar a programação para que todo mundo possa estar acompanhando com a gente. Prefeito, vamos finalizar falando um pouco do trabalho feito em 2023 e também as expectativas para 2024, aí um ano inteiro de trabalho pela frente. Acho que é um balanço de um ano muito positivo. 2023 se mostrou muito positivo para toda a nossa população, né? Principalmente nas áreas de governo, aí, na educação, saúde, social. A gente tem vários números aí super legais para poder destacar, algumas obras super importantes, como a Univesp, como a creche Cléia Razzaboni, que foram inauguradas aí para melhor atender a nossa população. Então a gente fica muito, muito contente de fazer esse balanço mesmo ao final de 2023 e poder mostrar, né? Não é só falar, poder mostrar para a nossa população as ações que estão acontecendo. Lâmpadas de LED, melhoria de asfalto, recapeamento de vicinal, acho que são muitas coisas boas. E ano 2024 promete muito, né? A gente tem aí 4, 5 obras super importantes em andamentos, como construção de casas populares, são 160 unidades que vão ser construídas aqui no município, reforma do pronto-socorro, construção do centro de fisioterapia, reforma da área central aqui do centro de lazer Antônio Pedro Cobianchi, a entrega do complexo esportivo lá do município, que a gente já tem iluminação no nosso campo, enfim. Muita coisa boa que a gente aí, ao longo de 2024, pretende entregar para a nossa população e também os nossos eventos, né? Eu sempre digo, acho que é uma oportunidade de poder externar isso para o grande público, né? A gente hoje não tem uma despesa com o evento, a gente tem um investimento em evento. Quantas e quantas pessoas acabam saindo beneficiadas de um grande evento, seja de Natal, seja de rodeio, seja do rock, que vocês tiveram aqui com a gente também. Então, a gente fica contente de poder evidenciar isso para a população e que a população tenha esse senso, né? Hoje eu estava vendo uma matéria super legal, acho que também é bacana destacar. A cada R$1 que você investe em evento, volta 10 para a prefeitura. Então, acho que é nessa dinâmica aí que a gente acaba fazendo esses investimentos aí grandiosos que vocês vão poder visualizar aí e poder levar para toda a nossa região. E fica uma mensagem de Natal para a população, o pessoal que está assistindo em casa. Eu aproveito aqui, mais uma vez, agradecer vocês da Cicite, toda a população da nossa região, em especial da minha querida Palmital. Fica aí os meus votos de um Feliz Natal, de um Feliz 2024, e que seja um ano de muita saúde, de muitas felicidades, de muita conquista para toda a nossa população. Eu acho que sempre essa época do ano a gente sempre tem um misto de sentimentos e que, logicamente, as pessoas se movam aí por sentimentos positivos e que possam, logicamente, levar para dentro dos seus lares e externar isso para fora. Um Feliz Natal e um próspero 2024 a todos vocês. Obrigado, prefeito, pela sua participação. E nós vamos dar uma volta agora aqui. Vamos se posicionar ali embaixo. Você fica com a gente para acompanhar todos os detalhes. Você acreditava que você era capaz de fazer isso que estão vendo aí. Então, eu acho que é uma realização. De forma bem formal, só para a gente fechar aqui. Qual que é o seu sentimento depois de 40 anos? Nós vamos nos posicionar aqui, ó. Pode ver que a praça está totalmente iluminada, né? Então, é um momento muito especial aqui na cidade de Palmital. Nossa equipe vai se posicionar ali embaixo para a gente conseguir descer do palco e mostrar para você tudo o que está rolando aqui. É um misto de sentimentos, né? Vai dar certo, não vai dar certo? Vai dar muita gente, não vai dar gente? O pessoal correndo para lá, para cá, para terminar, para poder entregar, vocês aqui no palco, o pessoal na montagem, enfim, é uma série de profissionais que acabam trabalhando aqui, são profissionais anônimos, profissionais ocultos, que não acabam aparecendo e que realmente merecem o seu valor aqui. E a gente culminar, chegar aqui agora, 22 horas praticamente, nessa noite de sábado, rodeado de tanto expectativa, entregar isso e hoje descer ali, que a população vai aí para vocês, estrangeando e lembrando que hoje ainda tem show aqui na cidade de Palmital. São duas bandas, né? Uma banda e um grupo de pagode que vai. Acho que não, a gente falta até palavra para ver uma coisa tão linda como essa. E agora essa, a gente vai mostrando aqui para vocês. O que vai acontecer ainda nessas 15 noites que estão por vir? Boa noite, parabéns para você também. Boa noite, Beto. Parabéns. Nós vamos mostrando aqui, olha, você pode ver que a população compareceu em peso aqui hoje. São muitas pessoas aqui que vieram prestigiar esse trabalho. Vai ter tanta atração bacana a começar de hoje. Nós vamos mostrar aqui a nossa esquerda. Oferecer para a população as mais diversas. As iluminações já postas. Fizeram um lindo túnel aqui que a gente vai mostrar. 80% artistas da cidade e alguns artistas da região, mas tenho certeza que a galera aqui é um jardim encantado, com algumas esculturas, né? Luiz, uns duetos.
duendes, tudo no clima de Natal mesmo. Lembrando que essa iluminação está aqui na praça da Igreja Matriz, né? A praça principal da cidade. E a população compareceu em peso para poder prestigiar esse momento aqui. E a gente vai chegando agora aqui no... num lindo túnel de luzes, né? Nós vamos passar dentro dele. Essas cantoras maravilhosas, sensacionais. Nós vamos passar dentro dele e mostrar para vocês. Tá realmente lindíssimo aqui. Para quem gosta de iluminação de Natal, é um local que está incrível. Bom para gente poder trazer as crianças, as famílias, né, para fotografar, para curtir esse momento em família. Realmente é algo que está lindíssimo. Vamos mostrar primeiro aqui o lado esquerdo, onde tem um arco, tem um Papai Noel ali, onde as pessoas podem entrar dentro para fazer suas fotografias. É, tem a casa do Papai Noel aqui, ó. Mostrando aqui pra vocês, depois a gente vai dar uma entradinha ali pra ver o que que tem ali dentro, se o bom velhinho já chegou. Mas aqui esse Papai Noel iluminado, onde as pessoas podem fazer suas fotos, né? Ali também tem um arco com muitas luzes, tudo iluminado, tudo em clima de Natal mesmo. A praça aqui é muito grande, então iluminação que não falta pra você poder fotografar e aproveitar. Aqui nós temos uma lindíssima árvore de Natal também. O arco aqui está lindíssimo, né? Tudo isso. Aqui uma fila para a casa do Papai Noel. Então, ó, o Papai Noel está ali dentro tirando foto com as crianças. Você pode ver aí os pais, os filhos, né? Ansiosos por esse momento também. Um momento muito especial que a criançada adora. E você tem a oportunidade de trazer seu filho aqui para fotografar. Lembrando que a iluminação fica aí todas as noites, né? Para você poder vir tirar sua foto, fazer seu registro. Nós vamos agora para o lado direito mostrar um pouco do que tem ali do lado, né? A população aqui acompanhando o acender das luzes, né? Esse momento muito especial. E o pessoal já está aproveitando para fazer suas fotos, né? Hoje está uma noite gostosa aqui na cidade, não está tão calor assim. O pessoal pôde vir curtir. E aqui nós chegamos na outra parte da decoração, né? Uma árvore de Natal lindíssima. Logo ali ao fundo, na entrada da praça, né? Tem um 2024, um arco com 2024 lindo, que você pode acompanhar. O pessoal está aproveitando para tirar suas fotos em família. É lindíssimo mesmo o que a Prefeitura de Palmital trouxe para a população e também para toda a região. São diversas iluminações, milhares de luzes, milhares de lâmpadas, né, utilizadas nesse momento. Então, a gente vai se despedindo de vocês aqui com essa imagem lindíssima, né, do 2024. E acompanhamos toda a programação aqui de Palmital. No Portal Assisite tem a programação completa dos shows que terão ainda essa noite e amanhã. Lembrando que durante esses 15 dias, como o prefeito Luiz Gustavo disse na nossa entrevista, Palmital terá diversos eventos, diversos momentos especiais para coroar o Natal 2023, o Natal Feliz 2023 aqui na cidade de Palmital. E outros detalhes você acompanha no portal Assisite. Até mais!